ouvindo inicialmente o presidente do Rotary Clube de Itapuá, gestão 2012-2013, o companheiro Cláudio Gomes de Lima, para dar início a essa solenidade. Declaro aberta a reunião para a transmissão de cargos do Rotary Clube de Itapuá e da Associação das Senhoras e Rotarianas de Itapuá. Na ocasião da minha posse, tive receios pelo desconhecido,
mas durante a gestão superei-os com a ajuda das minhas companheiras, a Marilena, a Romilda, a Mirei. E hoje estou aqui para agradecer, em nome de todos, pela colaboração, em especial aos nossos esposos, por nos ajudar em casos especiais, as companheiras voluntárias, não vou esquecê-las nunca, e pela participação dos nossos projetos. Sinto-me orgulhosa por ter presidido a Casa da Amizade de Itapuá. Hoje entrego meu cargo para a Mirei, desejando ela todo sucesso durante este ano. Boa noite a todos. Boa noite, minhas companheiras, meus amigos rotarianos e rotarianas, governador eleito de face, imperatriz, convidados. É uma honra fazer parte desta família que é a Associação de Senhoras de Rotarianos, a Casa da Amizade, uma entidade de tamanha importância para a população carente de Itapuá. Sabendo que presidir a Casa da Amizade é verdadeiramente um grande desafio, mas os desafios são estímulos para que, de forma séria e digna, possamos dar continuidade à fundamentação desta casa, sempre pautada no respeito, na amizade e na vontade de servir. Que nosso trabalho possa ser em equipe para que o sucesso dos nossos projetos sejam alcançados. Partilhar com esta casa sonhos comuns certamente será gratificante. Agradeço primeiramente a Deus, sem o qual nada é possível, pois Deus é a nossa força e nossa proteção. Agradeço minha filha, minha família, meu marido Atílio, meus filhos José Francisco e Maria Alice. Agradeço a confiança depositada e espero fazer jus e corresponder às expectativas. Presidente Cláudio, presidente Alceni, parabéns pela gestão. Presidente Carolina, sucesso e muitas conquistas nessa gestão que está começando. Eu convido as companheiras, a Romilda, vice-presidente, a Alceni, tesoureira, e a Marilene, secretária, para tomarem posse. De ser empossado como presidente do Rotary Clube de Itapuá. Clube com tantas tradições e realizações, eu confesso que fiquei apreensivo, comparando-me com outros presidentes que me antecederam, pessoas como Josênio, Brandi, Tomás, Alberto, Devassi, Francisco, pessoas determinadas e eficazes que proporcionaram muitos benefícios ao nosso clube, ao nosso município e às causas rotárias. Muitas coisas aconteceram nesse ano rotário. Com a parceria da Prefeitura, montamos um projeto de subsídio equivalente e com a Fundação Rotária, entregamos ao município de Itapuá um hotel imóvel. Através de projetos como Pizza Solidária, Noite Árabe, Noite das Massas, realizados sempre com a ajuda das senhoras da Casa da Amizade, mantivemos o projeto do Banco Ortopédico com a aquisição de mais equipamentos. Hoje o nosso clube tem, a título de comodato, sendo usado pela comunidade, mais de 80 itens, entre cadeira de rodas, cadeira de banho, andadores e muletas. Fizemos a doação de uma cadeira de rodas especial para pai e mais uma edição do concurso de redação. E uma coisa, nisso tudo eu aprendi, Carolina, o significado da roda dentada do Rotary. A roda dentada, simbolicamente, não é nada mais do que uma engrenagem, onde todos os dentes devem trabalhar com sincronismo, de maneira que um vá impulsionando o outro, que um dê continuidade ao esforço do outro, e assim sucessivamente. Então, cada presidente que assume tem o compromisso de dar continuidade aos projetos que o clube tem e implantar outros para que as novas diretorias que vêm a seguir
tem andamento ao processo. Não é preciso ficar inventando coisa, é só a gente usar o que a gente tem, sabe? A gente fica inventando moda nova, como eu disse. Agradecimentos especiais. Em primeiro lugar, a Deus, por permitir a minha presença aqui. Minha família, que sempre me incentivou, me deu força para não desistir nas horas complicadas. E olha que não foram poucas. Hein? Aos meus companheiros, todos, que de uma forma ou de outra, me apoiaram e mostraram o verdadeiro companheirismo que deve existir em Rotary. Aos patrocinadores e apoiadores dos nossos projetos. Seria injusto citar nomes aqui, porque até aquela pessoa que participa guardando um lacre de latinha ou comprando uma pizza está colaborando com os nossos projetos. Certo? Caroline Ramos, Mirei, tenho a certeza de que vocês não estão sós e que na realização dos diversos projetos a serem executados na sua gestão em prol do bem-estar da comunidade, contem com o apoio e imprescindível colaboração de todos os companheiros. Obrigado a todos. Agora gostaria de novamente convidar o companheiro presidente para dar posse à companheira Carolina, presidente eleita da Rota Clube de Itapuá. Deve haver um lugar dentro do seu coração, onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor, mundo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Sou capaz. Quero aqui cumprimentar a mesa, já componentes pelo nosso protocolo de diretor de protocolo, e boa noite a todos presentes. Caros companheiros, companheiras, autoridades e amigos aqui presentes, quero dizer a todos do meu orgulho de estar à frente do Rotary Clube de Itapuã, conduzindo os trabalhos durante o ano rotário que se inicia. Os ensinamentos que absorvi de meus pais, o do que aprendi em minha vida profissional, mormente no campo da moralidade, da ética, me fortalece e me ajuda a honrar o legado deixado por todos aqueles que me precederam. Sinto-me assim honrada com a missão a mim confiada, certa da responsabilidade inerente ao tão nobre cargo, responsabilidade que embate em mim em tom mais forte, por suceder tão notáveis companheiros. Estou ciente do muito que ainda tenho que aprender. Sinto-me envaidecida por integrar a esta organização de tão alta qualidade, que me proporcionará um aprendizado ímpar na minha vida rotária. Nesta noite especial que marca o início do ano rotário 2013-2014, na qual tenho a honra de estar entre tantos amigos e amigas, rotarianos e não rotarianos, me limitarei em transmitir algumas informações sucintas sobre esta organização centenária e reconhecida mundialmente que é o Rotary, que se tornou conhecida mundialmente, que é a única a ter uma cadeira cativa na ONU, Organização das Nações Unidas, com o direito de opinar sobre os direitos da humanidade. O início do ano rotário que se inicia será marcado pela coerência, pelo entendimento e pela motivação constante de nossos companheiros,
pois todos juntos poderemos fazer a diferença. Precisamos ter uma mentalidade progressista, um plano estratégico para o futuro do nosso clube. E para isso, tenho a convicção de que não estarei só, pois conto com o apoio de todos os companheiros para que juntos mudaremos a história de algumas comunidades e, consequentemente, um pedacinho da história do mundo. Assumo essa presidência com o compromisso de atuar de modo diligente, procurando implementar as práticas de companheirismo, promovendo a condução de ações, programas voltados a atender e beneficiar crianças, adultos, carentes de nossa comunidade, tanto na área da saúde, na área da educação, com aperfeiçoamento profissional, a qual faremos por meio de programas sociais. Além disso, pretendo dar continuidade nos programas e projetos em andamento, ajudar a alcançar as metas do Rotary Internacional voltado para o crescimento sustentável do nosso quadro social, trabalhando em prol da sua criação. Este é o momento de viver Rotary, transformar vidas. E para isso, temos que começar dentro de nós, modificando o nosso interior, seguindo o lema pelo presidente do Rotary Internacional, Handburg, do ano rotário 2013-2014. A minha trajetória neste clube se iniciou com a apresentação e apadrinhamento do nosso companheiro Eustáquio José Brandt, a qual agradeço de coração. Em meu nome e em nome de todos os companheiros do Rotary Clube de Itapuã, parabenizo o nosso companheiro Cláudio e sua esposa, Romilda, pela dedicação constante em que presidiram o nosso clube, pelo zelo e o equilíbrio que pautaram a sua gestão. Quero também agradecer e contando com o apoio valoroso e trabalho das companheiras da Casa da Amizade, as quais sempre foram grandes parceiras em realizar trabalhos em prol da nossa comunidade. Também aos jovens do Rotarac, que é um dos programas de maior sucesso dentro do Rotary, dedicado a serviços humanitários, sendo integrados por jovens entre 18 e 30 anos. Agradeço também aqui ao meu esposo, que sempre me apoiou, estando comigo em todas as jornadas, aos meus filhos, Rodrigo e Daniel, e aos meus companheiros de Rotary. Assim encerro esse pronunciamento, sendo muito grata pelas palavras de estímulo e incentivo que tenho recebido desde que fui indicada. Peço a Deus para que juntos possamos realizar nossos sonhos, concretizar nossos ideais, agradecendo o nome do Rotary. Vamos dar as mãos, abraçar o mundo com o lema Viver Rotary, Transformar Vidas, seguindo e mostrando o caminho da paz e do amor. Meu muito obrigado a todos. Thank you.
saúdo todos os membros da mesa diretiva. Senhoras e senhores, estar aqui hoje, na qualidade de embaixatriz das Casas da Amizade do Distrito 4650, para o ano rotário 2013-2014, é motivo de alegria. E falar para as associadas de uma Casa da Amizade que eu idealizei em 2007 e que, com um trabalho conjunto, conseguimos fundá-la em 2010, é muito gratificante. Lembramos que as Casas da Amizade compõem a família Rotária. A família Rotária é um sustentáculo do Rotary, que já vimos trabalhando desde janeiro e que seguirá por toda a administração de 2013 e 2014. E o que se espera dessa família Rotária é que ela faça a diferença na vida das pessoas, fazendo os projetos sustentáveis para que os esforços empenhados perdurem na comunidade. Essa foi a orientação que recebemos na Assembleia Internacional de San Diego, na Califórnia. A ajuda para as pessoas precisa ser eficaz, envolvendo a própria comunidade no processo de resolução dos seus problemas, e não uma ajuda momentânea que apenas inverniza uma situação. Não dá para fazer de conta que ajudamos. Precisamos ajudar efetivamente. Por isso, senhoras da Casa da Amizade, continuem a dar o pão e o leite para quem tem fome. Mas lembre-se, a fome volta logo em seguida. Então, vamos nos esforçar, vamos nos encontrar uma forma de afastar esse monstro chamado necessidade. Vamos ensinar, vamos aparelhar os necessitados para que eles ganhem não somente o seu próprio sustento, mas acima de tudo, que eles ganhem a sua dignidade. Se preciso for, juntem-se ao Rotaract, juntem-se ao Rotary, juntem-se à maçonaria, à igreja, todas as entidades da sociedade, mas façam a diferença, façam algo que fique para sempre. Desejo a vocês um ano de realizações. Guilherme, todo sucesso, que o seu ano seja maravilhoso, como foi o da Alceni e de todas as outras. Aos rotarianos, Carolina, o meu desejo, o meu carinho, e que você faça uma belíssima administração. Você é a primeira mulher rotariana a assumir esse clube. É uma honra. Tá? Então, a você e a todos os rotarianos, que Deus os ajude a viver Rotary na sua verdadeira essência. Muito obrigada. Gente, cumprimentando, cumprimento toda a mesa diretiva. Saudação especial aos companheiros de Rotary e companheiras que vieram de Joinville, Guaratuba, Garuva e outras cidades. Companheiros do meu clube, companheiras, convidados, visitantes, autoridades do nosso município que vieram prestigiar esta posse do nosso clube de Rotary. Em Rotary, descobrimos que a felicidade é algo que pode ser encontrado de forma simples. Ao nos juntarmos a familiares, amigos, colegas de trabalho e, principalmente, com nossos irmãos e irmãs em Rotary para ajudar os outros. No ideal de servir, encontramos a verdadeira felicidade. Isto já é bíblico. Cada novo presidente do Rotary Internacional, ele lança um lema para servir como uma bússola a nos guiar no rumo da concretização do plano estratégico do Rotary. Em 2013-2014, aqui está, compartilharemos com toda a família Rotary e com a sociedade a mensagem do presidente norte-americano Ron Burton e sua esposa Jetta de viver o Rotary e transformar vidas. Na concepção do nosso presidente, o lema por ele recomendado nos faz refletir sobre a vida que devemos levar em Rotary para transformarmos o mundo. Para vivermos Rotary e transformarmos vidas, devemos começar a olhar para cada um de nós. Depois, olhar a família. Depois o clube, o distrito, a cidade,
o nosso estado, o nosso país e o mundo. O nosso presidente nos conclama a que convidemos pessoas de qualidade para virem transformar vidas junto conosco. Precisamos seguir algumas atividades do presidente para que essa vinda de novos companheiros e companheiras seja feita de uma forma bastante eficaz. Isso, a companheira presidente foi treinada recentemente, está bem apta a realizar isso no clube, na nossa comunidade. O nosso clube é mais, o nosso clube, os clubes de Rotary são uma espécie de franquia. A franquia do Rotary. O produto ofertado por esta franquia é a prestação de serviços voluntários e a transformação das comunidades. A comunidade de Itapuá, dentro desse contexto, deve ser vista como uma responsabilidade nossa e não apenas dos governantes, dos legisladores e das autoridades. Presidente Carolino, como teu companheiro de clube, como governador, como administrador de Rota Internacional, eu desejo que neste próximo ano, sob a tua liderança, este clube de Rota de Itapuá seja ainda mais forte, ainda mais eficiente, ainda mais eficaz, com um quadro associativo superior a 20 membros, que é o objetivo, repleto de companheiros e companheiras de alta representatividade em nossa comunidade. Desejo muito sucesso a você e ao seu conselho diretor, repetindo os anos anteriores, ao mesmo tempo que cumprimento o companheiro Cláudio e a equipe, a companheira Mirley, a companheira Alceli, que acabou de entregar um ano de muitas realizações, e desejo também a companheira Mirley muito sucesso. Que o nosso clube faça a diferença na comunidade e transforme muitas vidas com o apoio que a comunidade sempre tem nos dado. Obrigado a todos. Quero agradecer aqui a presença de todos. Declaro encerrada a nossa reunião. Estamos ao lado do governador do distrito 4650 do Rotary Internacional, ou Internacional para nós aqui no Brasil. Ele é o nosso grande amigo, senhor Leopoldo de Faz, que vai comentar para a gente sobre essa posse hoje da dona Carolina. O que o senhor tem a dizer para os nossos amigos internautas, telespectadores da TV Itapuá? Nossa saudação a todos internautas. O Rotary, cada ano, troca a sua diretoria no mundo inteiro. Começa trocando o presidente internacional, troca os governadores, que são os administradores de Rotary em cada região determinada geograficamente, e troca os presidentes, os conselhos diretores, enfim, a cada ano muda toda a estrutura administrativa do Rotary. E o que acabou de acontecer aqui nesse evento foi a troca da diretoria, do conselho diretor, do Rotary Clube de Itapuá e da Associação de Senhoras e Rotarianos, que é uma entidade paralela ao Rotary, que presta serviços dentro do que nós chamamos de família Rotária. O senhor, como governador do distrito, sendo da nossa cidade aqui de Itapuá, isso também vem a somar bastante para a nossa cidade, né?
Nós estamos viajando bastante e aonde vamos muitas pessoas perguntam, Itapuá, onde é isso, onde é que fica isso? Porque a gente sempre pensa que todos nos conhecem, todos conhecem a nossa cidade. Mas ainda muita gente não conhece e acaba então o nosso nome de Itapuá viajando para locais muito distantes. E há pouco tempo tivemos também treinamento lá nos Estados Unidos e o pessoal olhava para mim e dizia, mas como Itapuá? Onde é que fica isso? Que a maioria dos governadores normalmente são de cidades maiores. E desta feita, coube a nós então assumirmos esta atividade, essa função de administrador do Rota Internacional. Muito obrigado pela sua entrevista. Obrigado. Seu Ramos, como é que o senhor vê a sua esposa como mulher, primeira mulher representante do Rota Itapuá assumindo a presidência? Para mim é uma coisa muito importante, inclusive, até porque é uma supervalorização da mulher, né? E tendo a pessoa dela, digamos assim, expoente, né? Achei muito importante mesmo e estou de parabéns, e ela muito mais ainda, meus filhos todos, né? E acredito que ela vai fazer um trabalho muito bom, muito desenvolver assim, bastante coisa, assim, sabe? Eu acredito que tenho fé, né? Tenho certeza que vai dar tudo certo, com a graça de Deus, né? Para você, Daniel, como filho, que honra uma mãe assumir a presidência do Rota, primeira mulher assumir a presidência do Rota de Itapuá. Como é que é isso para você? Eu sou suspeito para falar, porque a minha mãe, eu tenho o maior orgulho dela, ela já provou muitas vezes o potencial que ela tem, o coração é enorme, ela é uma pessoa especial mesmo. Eu estou muito orgulhoso da minha mãe e muito contente, porque é uma oportunidade que a cidade tem de ter uma pessoa que se preocupa com o povo, né? Ela tem uma preocupação muito grande e é uma forma dela poder ajudar cada vez mais, né? A presidência e poder ajudar os companheiros rotarianos, né? Mãe, sucesso para você, hein? Estamos ao lado da presidente do Rotary Clube de Itapuá, que acabou de assumir gestão 2013-2014, que é viver Rotary, transformar vidas. Dona Carolina, como é que é para a senhora assumir essa responsabilidade e a primeira mulher a assumir a presidência do Rotary de Itapuá? É uma responsabilidade muito grande, porque é a primeira mulher, depois de 16 anos, que assume a presidência aqui do Rotary de Itapuá. E a senhora está preparada agora para fazer bastante trabalho para o Rotary? Estou bem preparada. Inclusive, nós fizemos vários treinamentos. Eu gosto muito da comunidade, já trabalho com muitos programas sociais. Então, para mim, com esse cargo, acho que eu poderei dar mais ênfase no meu trabalho. Se Deus quiser, fazer bastante projetos em prol da nossa comunidade. Inclusive, trabalhar também em prol das nossas crianças. Porque as crianças são o futuro do nosso Brasil. O lema Viver Rotary, Transformar Vidas é o lema deste ano. Tem muito a ver com a senhora isso, né, Dona Carolina? Esse viver Rota e transformar vidas, eu acredito que nós temos que transformar primeiro dentro de nós, para poder ajudar as pessoas e transformar a vida das pessoas, das comunidades carentes. Eu quero também aqui aproveitar aqui para agradecer aqui o valoroso trabalho das senhoras da Casa da Amizade, que sempre são parceiras, elas trabalham mais diretamente ainda com a comunidade. Trabalho muito com criança, com gestantes, com os idosos. É um trabalho muito valoroso para nós. E também tem o Rotaract Club, que faz um belíssimo trabalho, né, Dona Carolina? É, o Rotaract também trabalha com muitos projetos humanitários. E são jovens ainda, a gente considera o Rotaract aí os nossos filhos. Porque são jovens que estão aprendendo e estão dando um pouco de si também, trabalhando com a comunidade. Tá certo, queremos agradecer a Dona Carolina, que acabou de assumir. Parabéns, que a senhora agora curta bastante esse jantar maravilhoso. Tá, obrigado. Quero, olha, hoje é um dia que eu estou bem feliz mesmo.